catarinense ou de Porto Alegre? Capixaba. Capixaba. Tá gostando da noite? Muito, muito, bastante. Seu nome? Isa. Valeu. Parabéns pelo aniversário e ainda mais de comemorar o aniversário do lado dos amigos. Na realidade foi tudo uma surpresa. Gente, quem me conhece, eu me chamo Henrique Duarte. Algo bem legal e bem gostoso, preparado pelos amigos e assim, não tem coisa melhor do que sentir essa sensação. Então assim, essa casa hoje é considerada a melhor, porque a sexta-feira aqui tá bombando. Então assim, você que tá me olhando, vem pra cá, vem curtir o sertanejo, porque tá gostoso. Mensagem para o aniversariante. Eu só tenho a dizer que ele é um grande amigo, muito querido, conheci há pouco tempo, mas assim, se tornou uma pessoa muito especial na minha vida e eu adoro ele. Valeu, obrigado. Valeu. Tá esperando o recado de você, aniversário. Bom, é o seguinte, é uma satisfação imensa estarmos aqui comemorando o aniversário da Fernanda, tá? Eu não sei se vocês sabem, tá bom? Essa daqui é a minha esposa. Novidade pra todo mundo. E a nós que tá. Gabriel, meu parceiro. Rodinei, um abraço. Te amo. Só desejar os parabéns pra Fernanda, que ela é muito especial. Aí, ó, parabéns aqui, ó. Aqui, ó. O marido. Beleza, mano. Tamo na festa. Fernanda. Aqui, ó. Gabriel, o homem mais tarado. Não, não. Agora eu tô solteiro. É verdade, hein? É verdade. Minha época já foi, minha época já foi. E aí, mais alguém, mais alguém? Aqui, ó, o Max e esposa, Max e família, é nós na festa da Fernanda, ó. É nós. Um abraço, Rodinei, te amo. Vem, Matheus, vem, Matheus. Vem aqui, Matheus. Vem, Matheus. Vem, Matheus. Matheus, ó, Matheus. Quer casar comigo? Porta, porta. Valeu. Valeu, valeu muito a pena, muito legal, meus amigos estão curtindo demais. Assim, e o marido apoiando? Totalmente, foi ele que organizou tudo. Legal, se você tivesse que dar uma dica pra sua, olha aí, nós dois estamos famosos, né, olha lá. Pois é. Tá bom, eu não vou pedir dica agora não, vamos pousar ali, vamos lá, vai gente. Olha, estão aproveitando a minha luz. Isso maridão, aí. Mensagem pra ela. Ah, só que eu amo muito. Muito, muito. Quero ver o beijo. Olha, que bom ver os casais aproveitando esse momento, comemorando entre amigos. É uma grande diferença. É, ela merece, né, passar por isso. Ela é maravilhosa. Algum recadinho pra ela nesta noite? Parabéns, Fernanda. Tudo de bom, muitas felicidades, muita saúde. E é isso aí. Manda uma mensagem pra ela, manda pra mim. Fernanda, felicidade pra você, minha amiga. Meu amigo Fernandinho, prazer estar aqui nessa festa. É gratificante, mas é top. Beleza, parabéns. Yeah.
muito amor por essa picape aí, né? Com certeza, é um amor fora do sério. Agora Manaus está com uma onda de DJ mulher, né? Sim, com certeza, mulher. Tem a Laila, a My Seven. A Tiziana Rebelo também, que toca comigo lá no cabaré. É, não conheço não. Sim, muito boa também, toca muito. O que lhe trouxe para esse lado da música eletrônica? Então, eu sempre gostei de música, desde criança. E aí eu resolvi investir na carreira de DJ. E é isso aí, tô me dando muito bem, graças a Deus. Que linda festa, né? Pelo menos dá para perceber que tem um público bonito, mas... maduro, mais tranquilo, né? E o pessoal tá bem preparado pra noite. Com certeza, pra mim é uma das melhores casas de Manaus. Você não é forrozeira? Olha, eu gosto de tudo, né? Eu gosto de tudo. E aqui eu consigo dançar um pouco de tudo. Gosto muito. Essa noite tá bem eclética, né? Tá maravilhosa. Que noite legal, né? Que noite. A noite mais charmosa de Manaus, né? E o diferente é que eles estão tocando uma música que vocês gostam. Verdade. É o hit da noite, né? Tem muita gente bonita aqui, porque eu não gosto de homem, então só tem homem feio. Mulher bonita eu já vi um monte, inclusive, né? Verdade. Linda festa da sua amiga, né? É. Ela é uma ótima pessoa e hoje tá pra curtir esse aniversário aqui, entendeu? Mas valeu, você valeu. Já dançou toda, né? Já dançou toda? Vou dançar mais ainda. Não, quero ver, dança aí. Não. Dança. Vai, vai. Olha aí. Que mensagem você manda pra mim? Ah, isso é uma pessoa maravilhosa. Amiga nossa, parceira. Pra todas as horas, na... Enfim, mano, tudo de bom pra ela e que importa, né? Valeu! Valeu! Vai um recado pra sua amiga? Qual delas? Aniversariante! Aniversariante, ah, desejo muito sucesso, muito amor. Não pode deixar passar em branco o aniversário dela, né? Programaram isso, sua mensagem pra tua eterna namorada. Ela é uma companheira pra mim, né? E eu tô sempre com ela. Valeu. Um recado para aniversariante? É muito especial para mim e vai ser sempre. É minha amiga desde pequena. Valeu. Você que programou fazer o aniversário aqui? Foi eu e meu namorado. É, e ele pisou no acelerador e disse, vamos fazer acontecer. Né? Foi. Qual foi a grande diferença de comemorar com os amigos numa casa noturna? Principalmente nessa casa, é uma casa muito bem frequentada, gente bonita, música boa. Aí a gente decidiu vir pra cá, a gente ia pra uma casa de festa, a gente chegou lá, tava muito lotada, gente, aí
gente, não, vamos pra lá que é um lugar mais tranquilo. Valeu! Super valeu! Que legal a gente ter a oportunidade de registrar esse momento da carreira de vocês. Na pista, com muito amor, com coisas novas em 2017? Com certeza, eu que estou honrado. Obrigado por estar participando aqui dessa festa maravilhosa com a gente e ter registrado um pouco do nosso show, né? Um pouco do nosso trabalho, um pouco da nossa vibe aí. E a vida tá direitinho, os empresários estão apoiando, tá valendo, o que a galera tá mais gostando? Com certeza, né? A gente tá com um trabalho novo, a gente tá com um trabalho bem bacana, autoral, músicas legais, músicas pra cima, músicas que a galera gosta, músicas que a galera curte. E as chuvas, o lixo jogado nas ruas da cidade vai parar nos bueiros e igarapés. A prefeitura recolhe todos os dias mais de 23 toneladas de lixo para evitar alagamentos. Os recursos aplicados nesta ação poderiam ser investidos em outras áreas, como saúde, educação e infraestrutura. Faça a sua parte. Conscientize sua família, amigos e vizinhos. Lugar de lixo é no lixo. Prefeitura. Sabe aquele feijãozinho gostoso com um arroz bem soltinho que só tem na nossa casa? Com um peixinho então, hein? Agora muitos destes produtos básicos devem sair a um preço mais barato pra gente. Tudo porque o governo do Amazonas reduziu os impostos da cesta básica. Veja os itens que devem ter desconto. Compare os preços e fiscalize também. É o seu direito de pagar menos pelo que alimenta a sua família todos os dias. Governo do Amazonas. Governo das pessoas.